Salve galera, você viu umas imagens aí do Marlon lá no Jockey, e é pela Don't Panic, inclusive foi ele que criou a Don't Panic e colocou vários pessoal, mas é isso que eu resolvi colocar o Marlon, o Renan e o Lucas na Melanina Skate, como vocês viram no último vídeo, demorou? Logo tá vindo uma videoparte aí que é só manobra de rua de nós quatro, demorou? É isso, fiquem com o final e dá um like, se inscreve no canal, aperta o sininho de notificação.